Sou Carlos Castro e trago informação aí para os amigos do Tote, que dormiu no Senhor no dia de hoje, 1º de dezembro de 2022. Certamente, assim como eu, você também vai ser pego de surpresa. E eu estou aqui exatamente para relembrar um pouco da história desse grande músico que a nossa Assembleia de Deus no estado do Ceará tinha, né? E ficam aqui as nossas condolências à família do nosso amigo e que Deus possa consolar e confortar a todos. Ele tinha 55 anos. Nasceu em 1967 e falece agora em 2022, portanto, tinha 55 anos. Segundo o meu amigo Edu, o Edu Nunes, que me passou essa informação. Ainda existem muitas informações que passaremos mais adiante. Todavia, por se tratar de um momento em que relembraremos a história do Tote, eu estive no Santuário Canaã, ao lado dele, inclusive o filmei, dedilhando ali aquele instrumento musical que ele dedilhava com perfeição, com acordes que deixava a gente assim embevecido de tanto gozo, de tanta alegria. O Tote era majestoso naquilo que ele sabia fazer. A música foi a sua argamassa de trabalho. E ele soube, ao longo de muitos anos, trabalhar muito bem. O Tote deixa um legado. Assim como os pastores que por aqui passaram e deixaram a sua história, o Tote também deixa a história dele. Será relembrado muito por tudo aquilo que ele fez. Os cantores antigos, alguns dormem com Cristo, outros ainda estão vivos, mas sempre que eles vinham à Fortaleza, estado do Ceará, nossa capital, todos eram acompanhados pelo Tote. Era procurado para que o Tote os acompanhasse. Fosse Shirley Carvalhais, Sérgio Lopes, Oséias de Paula, Mara Lima, Leni Silva, enfim, todos os cantores. O Tote deixa uma marca e eu quero que vocês se recordem do Tote, acompanhando aí o Oséias de Paula em uma noite magnífica que nós vivemos no Santuário Canaã. Eu, naquele dia, fui às lágrimas porque foi um evento fora de série. Tote, você foi primeiro, meu irmão. Amanhã será a nossa vez. E vamos encontrar, e graças a Deus que nós vamos nos encontrar. Um corpo glorioso, claro, né? Estamos esperando também o Senhor. Quer saber de uma coisa, Tote? Para esse momento que a gente vive aqui, você é um felizardo já ter vencido a morte. Está nos braços do Senhor. E como fala a palavra de Deus em Tessalonicenses, quando ela diz que, quando a palavra diz que não quero, porém, irmãos, que sejais ignorantes acerca dos que já dormem, então não vou ser ignorante não, Tote. Eu também irei chegar aí e vou lutar para isto, em nome de Jesus. Vamos então às recordações aí do nosso amigo Tote. Prometo para vocês que
Mais na frente, a gente faz uma biografia mais completa do nosso pioneiro. Que Deus abençoe a todos.
é porque ela está no rádio e na internet, ouvindo na rádio da igreja, ouvindo este culto desta noite, participando deste momento de louvor e com os olhos cheios de lágrimas ali, sentindo a glória de Deus sobre a sua vida. Ela está impossibilitada de estar aqui, mas a glória de Deus está ali com ela, e nós estamos com ela em espírito ali. Vamos continuar.